Senhora Presidente, permita-me uma primeira nota. Hoje, dia 25 de novembro, Dia Internacional pela Eliminação da Violência contra as Mulheres, prestamos homenagem a todas as vítimas. 34 mulheres assassinadas este ano e até final de outubro. Com a renovação do nosso compromisso na luta contra todas as formas de violência de género, assinalamos a aprovação de uma proposta do Bloco de Esquerda que reforça o apoio social a estas vítimas. Senhora Presidente, Senhor Primeiro-Ministro, Senhoras e Senhores Membros do Governo, Senhoras e Senhores Deputados, faz agora um ano, aqui mesmo nesta sala, o Vice-Primeiro-Ministro Paulo Portas, que hoje preferiu outras paragens, congratulava-se que o orçamento que estava a votar era o último que era apresentado com a Troika no país. O pós-Troika, dizia-nos o Governo, ia ser o momento de viragem. O ano passado, e no momento, um ano passado, e no momento da verdade na política orçamental, nem com uma lupa se detectam diferenças entre o antes e o depois da Troika. O orçamento para 2015 segue à risca o guião dos últimos anos. Mais impostos para todos os cidadãos e nova borla fiscal para os lucros das grandes empresas. A mesma aversão ao investimento, a continuidade nos brutais cortes aos serviços públicos, o enfraquecimento dos direitos de quem trabalha, os salários, que não são devolvidos. A Troika, como se vê, não saiu do país. A Troika é a subserviência à finança. A Troika é o ataque ao país. A Troika é este orçamento, é este governo. O documento que aqui vamos votar dentro de momentos é o espelho fiel do legado de 4 anos do governo de maioria de direita. Maior carga fiscal de sempre, aumento acentuado da pobreza, crescente desigualdade social, desemprego a níveis que não conhecíamos há décadas e décadas, precariedade laboral como norma. A carga fiscal prevista para o Orçamento do Estado para 2015 bate todos os recordes, 37 mil milhões de euros. O Governo prevê que a economia cresça 1,5% e a receita fiscal 4,7%. Que PSD e CDS, mesmo quando a carga fiscal aumenta 3 vezes mais do que a economia, consigam ter a lata em falar de desgravamento fiscal, revela como a maioria de direita parece ter entrado na fase do vale tudo. Ninguém, nem mesmo as bancadas da direita que se preparam para aprovar o orçamento com um entusiástico cor de palmas e palminhas, acredita no quadro económico traçado pela Ministra das Finanças. O maior banco privado colapsou e o Governo finge acreditar que isso não vai ter impacto na economia. A obsessão com a austeridade está a levar a Europa para nova estagnação económica e o Governo finge que não se passa nada. Todas as organizações internacionais dizem que os números não valem, hoje mesmo é a OCDE que o afirma, e o Governo assobia para o lado. Com o Governo recordista dos orçamentos retificativos, sabemos que só há 2 constantes nos orçamentos do Estado: mentira com os números e assalto ao país para o lucro de uns poucos. A reiterada e continuada descida do imposto sobre o lucro das grandes empresas é a prova do algodão da duplicidade das medidas do Governo. Em 4 anos, PSD e CDS aumentaram 30% o imposto sobre os rendimentos do trabalho, aumentando ainda IVA, IMI e todo o tipo de taxas e taxinhas, e diminuíram mais de 20% a tributação sobre os lucros das grandes empresas. Diz-me a quem diminui os impostos e dir-te-ei para quem governas. Pior, ao contrário do prometido, o Governo desceu novamente o IRC sem apresentar qualquer resultado da descida da taxa que já tinha tido lugar o ano passado. Dizia-nos então a maioria da direita que diminuíam o IRC para atrair investimento estrangeiro, criando postos de trabalho. Lamentavelmente, a realidade teima em não fazer a vontade ao discurso da direita. E o Instituto Nacional de Estatística veio dizer-nos que a maior fatia do diminuto investimento estrangeiro é o resultado dos pantanosos vistos gold e da especulação imobiliária à sua volta. Bem pode Paulo Portas perguntar-se, com a naturalidade dos partidos do arco Jobs for the Boys, se é o Bloco ou uma imobiliária quem cria mais emprego. O país não tem dúvidas.
A maioria PSD-CDS é recordista na destruição de emprego. E o país não está à venda. Não. Não pode valer tudo. Senhoras e senhores deputados, não há nenhuma razão para descer a tributação das grandes empresas que não seja a política do privilégio de uns poucos à custa da vida de todos. O mesmo privilégio que encontramos na mais incompreensível proposta de alteração do orçamento, uma proposta incentivada desde o primeiro momento pelo Governo e apadrinhada pela nova direção do Partido Socialista, a subvenção vitalícia dos antigos titulares de cargos públicos. Num país onde os salários continuam cortados, a prioridade de PSD e PS era devolver uma subvenção para a qual ninguém descontou, vale a pena lembrar. Uma medida que nos diz quase tudo sobre as prioridades e as agendas ao avesso dos partidos do Bloco Central. Mas o debate dos privilégios teve ao menos um mérito. Clarifica bem de que lado estamos. E, senhoras e senhores deputados, não estamos todos claramente do mesmo lado. Não esquecemos a abstenção envergonhada do CDS e repetimos, sabendo o peso das palavras, que o que aconteceu aqui foi uma vergonha. Se o Bloco de Esquerda não tivesse denunciado a vergonha, PS e PSD teriam passado a reposição das subvenções aos deputados entre os pingos da chuva, no mesmo momento em que mantinham os cortes nas pensões de quem trabalhou e descontou toda uma vida. E este foi só mais um caso. O IMI aumenta brutalmente para as famílias, mas as isenções mantêm-se para os fundos imobiliários de especuladores financeiros. O Bloco bateu-se contra mais este abuso, como se bateu pela impenhorabilidade da habitação. PSD e CDS chumbaram. Senhoras e senhores deputados, enquanto debatíamos este orçamento, a realidade revelou a crueldade desta lei. Uma família pobre viu a casa penhorada por uma dívida fiscal mínima e foi a solidariedade do país que a salvou. O Governo apenas a perseguiu, disposto a despejar a família da sua casa e recusou mesmo mudar a lei para evitar casos futuros. Vergonha, senhoras e senhores membros do Governo. Vergonha. Senhoras e senhores deputados, o legado destes 4 anos é o de uma direita que rasgou o compromisso mínimo que juntou a sociedade durante mais de 4 décadas. A ideia que os serviços públicos constituíam o suporte da democracia e da igualdade dos cidadãos, independentemente das suas posses perante o Estado. Onde a direita encontrou equidade e igualdade de oportunidades, não descansou enquanto não impôs a seriação e a exclusão. Onde havia solidariedade, a direita não descansou enquanto não escancarou uma hipótese de negócio. Onde havia uma rede do Estado que garantia a dignidade mínima, a direita não descansou enquanto não a substituiu por uma visão caritativa e miserabilista. É por isso que, não contente em ter transformado o combate às desigualdades e à pobreza num negócio promovido e incentivado por dinheiros públicos, PSD e CDS ainda se lembraram da criação de um perverso teto nas despesas sociais. O suporte ideológico para mais um corte nos respeitos do costume é sempre o mesmo. O reforço, promovido pelo ministro, do estigma da fraude cometida pelos mais pobres dos mais pobres. Na visão da direita, a fraude ou pequena corrupção só existe nos programas sociais que tentam combater a pobreza. E daí a sua fingida surpresa com os vistos gold. Ora, poderia lá a fraude acontecer entre gente com dinheiro, não era, senhoras e senhores deputados? Senhor Primeiro-Ministro, senhoras e senhores membros do Governo, senhores e senhoras deputadas, o orçamento que aqui será votado é o último apresentado por este Governo. Encerra um ciclo e permite uma leitura mais abrangente sobre o que foram as políticas da Troika e do depois da Troika. O resultado é esclarecedor. O voto do Bloco de Esquerda só podia ser um. Não. Obviamente, não.